marketing multinível e Airbnb. O que esses dois negócios têm a ver? Pefefo Tragrá, Frânio Nogueira, eu sou networker, eu conduzo pessoas direto aos seus objetivos através do marketing multinível e internet marketing. Para você me conhecer um pouco melhor, conhecer como eu trabalho, aqui embaixo na descrição desse vídeo, no finalzinho da descrição, tem todos os meus contatos particulares. Você pode ir lá, clicar em qualquer um deles, vai ser uma satisfação bater um papo com você em qualquer uma dessas plataformas. E no vídeo de hoje eu quero falar com você sobre marketing multinível e Airbnb. O que essas duas plataformas têm a ver? O Airbnb, assim como Uber, assim como iFood, assim como Netflix, revolucionou o mercado dos negócios em termos de estadia. Vamos falar hotelaria. Eu estou no Rio de Janeiro hoje para um seminário, hoje é domingo, a gente vai ter um seminário hoje com o nosso Imperial Three Stars, Claudemir Rodrigues, do Grupo Rinaudet, que eu tenho o privilégio de chamar de amigo, de meu patrocinador. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês como que tá a vida dessas meninas aqui. Olha isso aqui, o Filipão tá lá no fundo. Gente, depois de um dia inteiro de mentoria, como que você faz pra chegar até aqui? Ninguém melhor do que quem me ensinou o caminho pra falar pra vocês, Claudemir Rodrigues. É, ele com a sócia Lô Roma Borges, hoje a Lô não tá aqui, o Claudemir vai estar fazendo esse evento aqui no Rio de Janeiro, e como eu tenho um novo sócio aqui no Rio, no interior do Rio de Janeiro, eu vim conectar ele ao sistema, que é a nosso módulo de capacitação da Universidade Corporativa Rinaudet. E aí eu me hospedei pelo Airbnb. E eu tô aqui num lugar bem bacana, aqui pertinho da Barra da Tijuca. Na verdade eu tô aqui, eu não sei se é perto aqui, quando a gente mora no Mato Grosso, tudo fica perto, né? Porque lá como tudo é longe, a gente roda 70 km pra almoçar na Chapada dos Guimarães, 70 pra ir, 70 pra voltar, aqui fica tudo muito perto. Mas tô aqui em Jacarepaguá e, nossa, num lugar mega confortável, muito legal, um apartamento. Por Cristocidência, eu encontrei o Pedro, ele é bombeiro, é de Divinópolis, e eu tenho um amigo de infância, o Everaldo, e a gente foi nascido e criado na mesma cidade. Eu vivi por 25 anos lá, meus pais moram lá até hoje, em Tebas. Quero deixar um abraço para todos os amigos, toda a moçada de Tebas, e um abração para o Everaldo, e também os dois servem na mesma corporação lá em Divinópolis, e olha que bacana o network que o Airbnb proporciona também, que é outra coisa espetacular. O cara que desenvolveu o Airbnb tem hoje a maior rede de hotelaria do planeta. Você se hospeda em qualquer lugar do mundo com o Airbnb e o cara não tem uma cama, não tem nada. Ele simplesmente conecta pessoas que precisam de hospedagem com quem tem a hospedagem disponível e você ganha um percentual, e ele ganha um percentual, por isso ele cobra, na verdade, um percentual para fazer esse trabalho de conexão. O que que o marketing multinível faz? Marketing multinível, as indústrias entenderam que se eu entrego para as pessoas um produto de altíssima qualidade e remunero pessoas para fazer essa conexão, é o que o Airbnb fez. Você tem seu quarto na sua casa, você pode disponibilizar ele no Airbnb. Você tem uma casa parada, você pode disponibilizar ela no Airbnb. Um negócio fantástico, inteligentíssimo. Assim como o marketing multinível. Vou te dar um exemplo da empresa que eu trabalho hoje, que eu desenvolvo um modelo de negócio, que é no Grupo Rinaudet, que é o que eu entendo, não vou falar do que eu não entendo, mas o que o Grupo Rinaudet faz hoje? Hoje eu conecto pessoas que precisam de produtos à indústria que fabrica os produtos. E eu sou remunerado para fazer isso. E o Grupo Rinaudet também ganha seu percentual. Ou seja, no caso do grupo, eles pegam 100% do que entra no grupo Rinaudet, 40% fica separado para voltar para nós, que fazemos parte do campo e que levamos o produto ao campo. Ou seja, ao invés deles pagarem TV, rádio, jornal, revista, algum famoso para fazer propaganda, eles pagam aqui El Negrón de Ojos Azuis. É assim que fala?
Eles me pagam porque eu que conecto essas pessoas. Sou eu que busco novos sócios, capacito esses novos sócios, como estou fazendo com o Tarcísio Oliveira hoje, colocando ele no sistema de capacitação para ele aprender mais como é que faz, para ele ouvir aí uma das mentes mais poderosas do mercado multinível Brasil, que é Claudemir Rodrigues, uma pessoa simples que saiu do zero e construiu toda a sua jornada. Você inclusive pode ir no meu IGTV, tem um vídeo lá falando o poder do agora junto com uma decisão, a diferença que pode fazer. No Airbnb, nesse meu IGTV, tem um pedacinho da história dele para você poder conhecer. Você pode ir lá no IGTV. E o marketing multinível, ele faz isso. A gente conecta pessoas que precisam de serviço ou produto com o serviço ou produto que uma indústria tem a oferecer. E a gente é remunerado por isso. Ou seja, eu tenho 445 franquias Brasil, enquanto eu estou falando com você agora, né? Peru, Colômbia, Equador, Bolívia. A gente abre o México daqui a um mês. E nos próximos 10 anos, ou pode ser que você esteja assistindo esse vídeo 10 anos depois, a gente vai estar em 30 países. E tudo isso sem eu investir um real em nada de estrutura, de construção, nada disso. Ou seja, assim como o cara do Airbnb não tem uma cama, eu também não tenho funcionário, não tenho estoque, não tenho porta para abrir, para fechar, e mesmo assim tem uma indústria multinacional. Essa é a conexão entre marketing multinível e o Airbnb, tá? Então, se você gostou desse vídeo, deixa aí já o seu like, deixa um comentário, compartilhe com o maior número de amigos possíveis para que eles possam também ter esse tipo de informação. Se inscreve no canal, clica no sininho para você receber as notificações quando eu fizer as postagens aí em primeira mão. E no mais, eu espero que tenha sido uma informação bem bacana para você, tá bom? Um grande abraço, fica na paz, pefefô, tragrá. Valeu, tchau!